Teu pai? Olá, galerinha do canal da Bicaneiros Oficial. Sério? Boa noite pra todos. Olha, gente, eu tô aqui na cidade de Itaíba, aqui no sertão pernambucano. Mas a galera disse que não é sertão. Então você que disse que não é sertão, venha pra cá, filho do cão. Venha ficar nesse calor aqui. Venha sofrer aqui, olha. De noite já tá com 48 graus aqui em Itaíba. Zolinha não tá aqui não, mas tem um parceiro meu ali. Vai contar uma história aqui, falar umas histórias aqui. Daqui a pouco eu vou falar com ele, viu? Tá aqui com os parceiros, né? Tem ali o Bento do Mamonas Assassinas, né? O retorno, olha a cara dele aqui, olha. Olha o homem aqui, olha. Mina, Bento, meu cabelo é da hora. Tem a outra aqui, ó. Agora eu vou fazer uma pergunta à senhora. É a mulher que é professora de educação, não sei o quê, é meteorologia, geografia, história. Ou você quer entender das coisas aí? É a NASA. Quer fazer? Quero fazer. Que é isso? Vou fazer uma pergunta a você. Um amigo meu tava dizendo que dentro da barriga ficava roncando e dizendo que é fome. Isso é verdade? Não. É o quê? Diga aqui pra galera do canal. A formação das bostas. Das bostas? Que é isso? Agora vamos pra explicação aqui do outro parceiro. Ela já disse o que é, né? Formação das coisas lá, viu? Agora vamos pra cá, vem comigo. Cheguei, já tô com o homem aqui, Jorge Patrício, o homem é cantor, compositor, bota som, tira som, fura as bocas, fura tudo. Me explica aqui essa história das bostas aí, que a barriga ronca. A minha, pelo jeito que a minha tá roncando, tem um paredão aqui dentro. E o grave. Tá vendo aí, galera? Olha lá pra dar barriga do homem. Olha, gente, agora eu vou dar uma fugidinha aqui da galera e vou aqui na pracinha pra mostrar aqui a vocês. Já que eu comecei o vídeo, eu vou terminar aqui. A gente tá aqui em Itaíba. Amanhã vai ser o aniversário da cidade aqui, ó. Estão montando. Olha ali, ó. Gente, agora o povo dizer que aqui não é sertão, calor do cão aqui, 48 graus, já tô sofrido aqui, acabei de tomar banho, mentira não, tomei banho, e já tô sofrido aqui, viu? Tô aqui na conveniência da nossa amiga Preta, né, acabei de jantar, comi ali tripa, bofe, só não comi coração, mas o resto, e olha, e tem uma pessoa aqui, olha, só não vou dizer o nome, viu, mas parece com ele, olha. Olha o homem ali. Tem mais alguma história pra contar, meu patrão? Se tiver, vamos aproveitar o momento. Tem nenhum seu contato, ninguém acredita? Ninguém acredita, né? Não. E se for pra falar de bosta, né? Já. Né? Minha boca tá cheia. Um dozinho temperado. Olha quem tá aqui, olha. Pepita, correu. E aí, sim? Vamos falar de quê, então? Vamos falar de show? Bora. Divulga aí, faça propaganda no nosso canal. O homem aqui é... Gente, aqui o homem é cantor, viu? Jorge Patrício, aqui é de Itaíba, né? Pra todo o Brasil, viu? Fala aí, mete o dedo. Mas qual show? O seu, divulga lá seu show. Tem show galinha, show meu velho. A conta do meu vizinho já tá no cacete. Quem quiser contratar, é só procurar Jorge Patrício Acústico e Diferente lá no YouTube, tamo junto. É, gente. Com essa figura aqui. Jorge Patrício, lá no YouTube, viu, gente? Ele é cantor, é daqui de Itaíba, ele também trabalha com sonorização. Isso. E o homem aqui é profissional, viu? Isso. E lá em Garanhuns a gente tem o nosso amigo Edson Play, o homem da Barbão, né? Cantor também, viu? Tem Zolinha Smith, o cara que toca muito, gosta de cobra, pequena e grande. Ele gosta de quê? De cobra? Zolinha. É Zolinha. É. Meu Deus do céu. E aqui a gente tá na frente do hotel Orlando Lux. Lá o cara dorme deitado e quando se acorda, dorme de novo. Valeu, um abraço pra todos e que Deus abençoe.